Fala YouTube aqui é o Gabriel. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Já faz um bom tempo que eu tô ligado que eu não fazia nenhum vídeo assim conversando com vocês através de vídeo nome de live streams, que é o que vem ocorrendo bastante aí no canal nas últimas semanas, mas esse vídeo inclusive que tá saindo no horário um pouco estranho, eu sei, um horário mais tarde da noite aí, mas acontece que esse vídeo realmente não poderia esperar mais nem um minuto, beleza? Acontece que o dublador do Edward Richthofen aqui do Brasil, o cara chamado Luiz Carlos Gomes, beleza? Ele fez um post no Instagram aí hoje mesmo dizendo que estava no estúdio dublando Black Ops 3 e também o personagem Edward Richtofen, beleza? Depois de algumas horas ele acabou trocando a descrição da imagem então para algo bem menos suspeito, vamos dizer assim, e dizendo que estava apenas dublando alguma coisa sem entregar o que era. Mas calma, muita calma nessa hora. Eu sei que vocês vão dizer eu não sou de fazer vídeos teorizando ou simplesmente achando boatos e postando aqui no canal sobre suposta DLC 5, mas realmente nesse caso eu vi com meus próprios olhos, eu vi o post no Instagram do Luiz Carlos, ok? E eu vi que realmente estavam essas palavras na descrição. Agora vamos rapidamente então aos motivos que levariam ele a trocar essa descrição. O primeiro motivo é o mais óbvio: alguém avisou ele e ele acabou trocando a descrição porque teria entregado alguma coisa ok? O segundo motivo é que se vocês acompanharam algumas entrevistas dele que tem aí no Youtube inclusive no canal do próprio Mudinho você vai ver que ele não é muito ligado na história zombies, ele apenas dubla, ok? Então vocês não podem confundir o dublador com algum historiador e que saiba muito do jogo, ele mesmo assume que não está muito ligado nisso o trabalho dele é dublar o personagem é do Rick Richtofen, claro que ele pode ah, saber algumas coisas enquanto ele dubla, mas saber da história em si ele não sabe, então ele realmente Pode ter postado por engano a descrição dizendo que ele tá dublando o e não pudesse, e não sabia de nada de DLC 5, de DLC 4, enfim, de qualquer coisa, e realmente postou lá porque era vontade, foi da vontade dele e ele realmente não sabia que estava fazendo literalmente merda, beleza? Mas reforçando então, e meio que resumindo o vídeo, saiu o post no Instagram do Luiz Carlos, dublador do Eder Toffin dizendo que ele tava no estúdio dublando alguma coisa do personagem do Black Ops 3, ok? Como como eu já falei, ele não é muito ligado na história do jogo, então para ele, quem sabe a DLC 5 já era algo programado, já era algo a ser lançado no jogo, e ele nem sabia que estava fazendo merda ao divulgar isso aí. Beleza? Lembrando que não acreditem em qualquer coisa que vocês verem na internet, eu só estou postando sobre isso porque realmente vi com meus próprios olhos e fica a critério de vocês acreditarem ou não. Vamos esperar então se isso vai ser verdade, só o tempo dirá literalmente e espero comentários de vocês aí concordando com essa notícia ou não. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostaram, por favor, deixem aquele gostei ali embaixo e claro, se inscrevam no canal se ainda não forem inscritos. Vou ficando por aqui então, vejo vocês no próximo vídeo, um abração e até mais!